O comandante do Centro Tático Aéreo em Presidente Dutra, o subtenente Elias, fez um balanço das operações recentes do CTA. O comandante detalhou uma operação conjunta feita com policiais da 13ª Delegacia Regional, que culminou com a apreensão de veículos e também a prisão de um estelionatário, que, segundo a polícia, emitia cheques sem fundos para a compra de sementes. Ao todo, foram 100 sacos, que causou um prejuízo estimado em mais de 60 mil reais. No dia 4, na sexta-feira, em mais um apoio que o Centro Tático Aéreo ele deu à 13ª Delegacia Regional, aqui na região central do Maranhão, junto com o Serviço de Inteligência do 18º Batalhão. Nós fomos fazer uma averiguação de um carro clonado. E depois de ter sido feita a verificação, ele apresentou registro de roubo, né? Foi num povoado chamado Invenção, um povoado aqui perto, mais ou menos uns 15 quilômetros. E esse Fox Prata, ele foi apresentado juntamente com o seu suposto proprietário, a delegacia regional, onde ele foi autuado em flagrante, né? E teve uma outra ocorrência também nesse mesmo dia, que foi a prisão de um estelionatário, ali na cidade de Dom Pedro. Quando essa primeira ocorrência estava sendo apresentada na delegacia, a Polícia Civil pediu novamente o apoio do Centro Tático Aéreo para fazer essa verificação lá desse estelionatário, inclusive com várias passagens pela polícia e com mandado de prisão em aberto, onde ele aplicava golpes, né, ele fornecia cheques ali para poder comprar sementes blindadas, eu creio que seja ali para alimentar gados, e foi os comerciantes ali que estavam envolvidos, que foram vítimas, foi mais ou menos 60 a 80 mil o prejuízo desses comerciantes. Prontamente a equipe do CTA se deslocou, juntamente com o Serviço de Inteligência do 18º Batalhão e a Polícia Civil, onde foi preso esse acusado, com mais um outro suspeito, e foi apreendido 100 sacos de sementes blindadas e toda a carga no valor aí de 60 e 80 mil reais, ela foi entregue ao seu verdadeiro proprietário. E os dois acusados também, eles foram apresentados à 13ª Delegacia Regional, onde deverão responder pelos seus crimes. Entre as ações recentes realizadas pelo Comando Tático Aéreo aqui de Presidente Dutra, está o transporte aeromédico. Essa semana, uma paciente aqui da cidade foi transferida para São Luís. Esse transporte, que geralmente demoraria 6 horas de carro, durou apenas 1 hora e 40 minutos. A paciente transferida estava com suspeita de Covid e também com um abortamento retido, tendo que ser transferida de forma urgente. No dia 9, nós fizemos a remoção de uma paciente que ela estava com suspeita da Covid-19 e também ela tinha tido um abortamento, né? Um abortamento. E ela estava aqui internada em estado grave no Hospital Regional de Presidente Dutra. Uma das modalidades das nossas operações também é o transporte aeromédico, é o transporte interhospitalar, que nós temos uma equipe médica treinada, né, obedecendo todos os protocolos aí do Ministério da Saúde e as regulações aeronáuticas para poder interagir com as nossas equipes na remoção de pacientes. Então, essas equipes médicas elas passam por um treinamento, esse treinamento é homologado pelos regulamentos aeronáuticos. Eles passam por um curso, na verdade, é um curso onde eu tive o privilégio de ser o primeiro coordenador do primeiro curso de transporte aeromédico do CTA, né? E eles são capacitados a interagir com a gente, a buscar o paciente quando eles estão internados em uma unidade de saúde, fazer o devido transporte com toda a paramentária ali, todos os equipamentos, né, de uma UTI, móvel. A aeronave ela funciona como uma UTI móvel e no dia 9 foi feita a remoção dessa paciente para o hospital em São Luís, onde ela deveria receber ali os recursos necessários para que ela pudesse ser atendida e recuperar da sua saúde. Ainda durante a entrevista, o comandante afirmou que o CTA estará dando apoio a ações de prevenção à criminalidade, principalmente na região de comércio de cidades da região. O comandante detalhou ainda que as instituições financeiras terão uma atenção especial por parte do comando do CTA. Esse final de ano, agora esse mês de dezembro, nós estaremos intensificando as nossas ações. Semana que vem já temos uma operação em andamento, que é uma fase da Operação Maranhão Seguro, onde teremos aqui mais uma equipe para que a gente possa também fazer o nosso trabalho, que é o trabalho princípio do CTA, que é a prevenção de assaltos às instituições financeiras. Então vai ser o final de ano
com muita segurança que nós estaremos proporcionando para a região central do Maranhão, especificamente a cidade de Presidente Dutra, nos povoados e entornos aqui da região.